Isso parece uma saída. A sorte está sorrindo pra gente. Espera, acho que tem algo ali. Se a gente ficar aqui, a gente vai morrer, cara. Vambora daqui. Bem, lá vamos nós. Acho que a gente conseguiu escapar. Ah, falei demais. Será que já foi? Escapamos por pouco. Mas o que um bicho desse faz debaixo do castelo? Acho que a gente escapou. Eu não sei se vou aguentar isso por mais tempo. Ali está o Darkspawn. Ah, eu e minha boca. Vambora. Ah, parece que a sorte acabou pra gente. Ali estão eles. São nossos agora. Não há como escapar, né? Se nos pegam, estamos mortos. Calma. Temos que fazer. Acredito em você. Acredito no Luminário. Vamos. Não façam nenhuma besteira agora. Meu nome é Eric, a propósito.